Bora, campeão. Guerreira, hein? Guerreira. Bora. Vamos. Forte, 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 forte. Boa. Ah, eu estou muito feliz com o físico que a gente vai apresentar nesse campeonato. A gente conseguiu evoluir em cima dos feedbacks que a gente recebeu do Olímpia. E estou confiante demais. Eu acho que é o campeonato que eu estou mais confiante em relação a tudo, em relação à minha apresentação, em relação às poses, todo o físico no geral, né? Tá muito incrível, tenho certeza que minha melhor versão. E com a água bem alta, né? E com a água bem alta. Ontem eu tomei 12 litros de água e hoje são 10. E ainda assim o peso caiu quase 1 quilo de ontem para hoje. Tranquilo, tranquilo, fala a verdade. Ela competiu o Olímpia com 62 e uns quebradinhos. A previsão dela subir no palco é na casa dos 60. Ela vai trazer aí 1,5 kg, 1,8 kg. A menos no palco. Isso para um wellness, né? Dá uma diferença muito grande. Bem distribuída onde que a gente tá tirando esse peso. Então, tô muito feliz aí com o que a gente tá conseguindo fazer e a evolução que a gente vai conseguir apresentar. Bom, esta é a primeira competição do ano, Arnold Classic Brasil. Faltam 2 semanas aproximadamente. Estou sentindo bem, com um físico renovado. Após Olímpia, o físico vem melhorando. Venimos melhorando certos agrupamentos musculares que precisávamos dar mais refinamento, como as costas, a cadena posterior, os braços. Me sinto um pouco cansado, é normal nesta fase, um pouco de fome também. Mas muito feliz, muito motivado, contento, porque está sendo uma preparação bem alinhada, né? Alinhada em corpo, mente, espírito, tudo bem alinhado. Hoje acordei com um peso de peso leve, 85.3. E assim é meu peso, há tempo, há umas 2 semanas mais ou menos. Meu peso limite é 87. E hoje acordei com 85, e são 2 treinos. Cruz aumenta um pouco a refeição e os carboidratos, mas não muita coisa. Eu atualizo ele agora pós-treino, se o físico está muito vazio, aí dá uma aumentada mais nos carboidratos, eu acho que quizás sim. Se não, vou acordar mais leve ainda. Isso é muito bom, eu gosto assim do timing do físico, que está com o metabolismo rápido. Então, eu estou conseguindo comer e o meu peso mantém ou vai descendo. Minha dieta base está em 80 gramas de aveia, 80 gramas de aveia, 200 gramas de arroz pré-treino e 100 gramas de arroz pós-treino. Ou seja, são os carbos totais. Se eu fico assim 3 dias treinando cardio, meu peso vai ser muito. Por general, ao terceiro dia, ele aumenta um pouco mais as calorias. Então, é muito bom. Porque consigo treinar melhor, consigo comer bem. A preparação está sendo uma preparação muito boa. Eu estou me preparando com o Vitor. É gostoso me preparar com ele porque ele me vê todos os dias, então ele me deixa muito segura
durante todo o processo, né? A gente precisa se sentir um pouco mais segura. Eu tô bem contente, assim, com o físico. Eu tenho certeza que esse é o melhor físico da minha vida. Eu sei que parece clichê, que todo atleta fala sempre a mesma coisa, mas, de fato, esse tá sendo realmente o meu melhor físico. Vai ser meu melhor físico. Vou entrar um pouquinho mais condicionada que da última vez, mas com mais volume muscular, que eu precisava de um pouco mais de volume. E tô bem ansiosa. Eu tenho certeza que essa vai ser uma competição, assim, bem marcante pra mim. Bem memorável, e 10 anos de Arnold Classic, né? Então vai ser um evento incrível e eu vou estar participando desse momento. E vocês todos aí que estão acompanhando, torçam muito, que eu tenho certeza que a gente vai trazer um bom resultado aí para casa. Tô fazendo aqui agora minha refeição pré-treino. O carboidrato tá bem baixinho, já acho que já dá para ver pelo meu rosto que tá bem sequinho já. Tô bem seca, né? Faltam 8 dias pra competição, então essa é uma fase que a gente tem a dieta um pouquinho mais restrita. Eu tô comendo aqui uma das minhas refeições preferidas, que é bolachinha de arroz com uma caldinha de whey, que eu coloquei 45 gramas de whey, um pouquinho de cacau em pó, um pouquinho de água, misturei. E daí eu gosto de comer aqui com a minha bolachinha. Então, pessoal, essa aqui é uma sala de pose que eu montei aí, já deve ter um mês e meio, mais ou menos, pra poder estar aperfeiçoando as minhas poses. Tá sempre aí treinando diariamente, aqui eu consigo ver, aqui eu consigo ajustar cada detalhezinho do físico, então fica bacana, tá sempre aqui na frente aqui do espelho. E agora, restando 9 dias para a competição, é um período que eu prefiro me fechar mais, me preservar mais. Esse aqui eu tomo agora, antes do primeiro treino da manhã, a gente está dividindo o treino em dois, então eu costumo usar o Lipodry na parte da manhã. E creatina, não pode faltar, e o pré-treino, só que o pré-treino eu costumo utilizar na parte da tarde, então eu já levo e já deixo lá no meu armário. É, pessoal, como vocês podem ver, eu cheguei aqui na segunda-feira, próximo do peso já, com 103, o peso que eu posso bater, mas ao longo da semana a gente fez algumas manobras no qual eu pude secar mais, ficar com a pele melhor, a condição muito melhor, e o peso subiu, então eu acordei hoje, né? 5 dias após eu estar aqui, faltando 8 dias para a competição, com 1,5 kg acima do que eu cheguei, 1,5 kg acima do que a categoria pede. Então, isso mostra que a gente conseguiu trazer uma evolução em densidade e aspecto melhorado do físico, né? Por mais que eu esteja muito flat hoje, é o dia que eu estou mais flat comparado, é o físico hoje é o dia que minha pele está melhor, hoje é o dia que meu físico está respondendo melhor e o peso deu uma subida aí, que vai dar margem para a gente trabalhar mais tranquilo nessa preparação final, sem precisar sugar tanto do físico e trazer um aspecto melhorado também. Então, gostei. A margem foi boa. Hoje o homem vai comer carb up, ele vai comer bastante comida hoje. Estou muito feliz que o peso dele não está baixo, está do jeito que eu gostaria. Primeira refeição agora vai ser arroz jasmine, muito bom para digestão, para carb up. E um salmãozão, porque hoje ele tem 2 treinos, o primeiro vai ser leg day completo. Arroz, salmão e abacaxi. Depois tem um mingauzinho, arroz com tilápia. Mas hoje ele vai ser feliz. Hoje é um dia muito feliz. O dia amanheceu lindo. É isso. Tem 2 treinos e não tem cardio hoje. Hoje é só treino. Cara, é o último dia dele com sódio bem alto, sem controle. Eu vou temperar a comida gostosona mesmo. E aí os últimos dias que eu controlo. Não curto botar o sódio muito baixo. A galera peca muito nisso. Controla tanto sódio que não tem muita contração muscular. Fica cansado, passa mal. Então eu só controlo no finalzinho mesmo. Sim, amanhã entra um chá diurético também, hibisco, cavalinha, chá verde. Vai entrar também vinagre de maçã, que ajuda na digestão, ajuda na sensibilidade à insulina também. Top. Terceiro ou quarto competições que a gente faz, e a gente tem uma proximidade do que eu uso. Eu tenho uma boa digestibilidade, então acaba que a gente já tem um caminho a traçar. A gente não vai inventar nada que não seja da rotina. Então tudo isso aqui a gente já fez em outro período da preparação, só que agora... a gente vai pensar em algum ponto novo que possa dar um refinamento a mais no físico, mas sempre trabalhando com a mesma técnica que a gente já faz de carb up já. Bora! Vai. Até o final. Tem que chegar. Boa! Forte.
forte. Boa. Outra. Lá vem você. Não, sem surpresa. Sem novidade. Sem novidade. Fez 12 limpas aí, não fez? Com esse peso? A gente sobe um pouquinho. Aquela mesma coisa, entendeu? Nada fora da sua realidade. Bora. Nesses treinos assim de reta final de preparação, onde a dieta já tá bem ajustada e o cansaço bate, a gente precisa mentalizar onde a gente quer chegar, onde a gente quer estar. E eu me visualizo muito no palco do Olímpia, mais uma vez esse ano. E para você ser um Olímpia, para você estar no top 5 do Olímpia, é preciso muito mais do que treinar bem. Você precisa superar você mesmo em todos os treinos, em todas as repetições, dar o seu melhor sempre. Foi dessa forma que eu cheguei onde eu cheguei. E é isso que me trouxe até aqui. 5, 4, 3, 2, bora. 4 limpas. 1, 2, briga. 3, outra. Tem ninguém brincando aqui, Raine Fogal. Deixa eu sair a tua faia. 1, 2, 3, bora! Bora! Ai, Deus! Puta! Então, mano, hoje é o meu último treino de perna, né? A gente tá na semana final e aí a gente escolheu fazer alguns exercícios muito articulares, como a gente tá trabalhando para melhorar também o posterior e glúteo. Esses exercícios, eles dão uma amplitude maior e tem um desenvolvimento melhor também na parte de femoral e do glúteo. Então, a gente escolheu esses exercícios por esse sentido. Movimento perfeito, perfeito. No talo, desce no talo, sobe. Explode. Tchum. Controla, explode. Tchum. Bora, controla. 3, bora. Controla. 4. 5, bora. 6. 7, mais uma. 7, 8. 1. Lá em cima. 5, vamos, lá em cima, 6, vai mais, vamos, 7, mais uma, lá em cima, 8, sobe. Foi sempre assim, né? A gente venceu na vida assim, se superando, se desafiando, acreditando. E tá debaixo de uma barra, fazendo algum exercício, é superação. Bora, eu quero aquelas reps que você não acreditar. Bora, desbloqueia sua mente. E acredita. Acredita que sobe. É isso, galera, faltando 5 dias para competição, carboidrato
no mais baixo até agora, mas estamos fazendo, isso está respondendo, é o mais importante. Tchau. Controla mais. Tchau. Dois, isso, bora. Tchau. Três, bora, Lu. Quatro, bora. Tchau. Cinco. Seis. Sete. Oito, tá fácil, mano. Bora. Tchau. Nove. Mais uma, tá bom. Tchau. Quase que a perna não volta agora. Faltou até raciocínio. Joga lá em cima. Aí. Isso. Mantém quatro. Cinco dias pro Arnold e a Rayane vai apresentar uma versão totalmente diferente desse físico, né, Ray? E aí, como que estamos? Estamos ansiosa, preparada? Sim, eu tô ansiosa pelo fato de competir no Brasil, né, gente? É sempre uma honra para mim competir aqui no Brasil, perto da minha família, dos meus amigos, dos fãs. Que a gente tem aquela a torcida brasileira, né? O calor da torcida brasileira. Que é diferente, muito, né? O calor brasileiro. É diferente. E assim, mas estou muito confiante do trabalho que eu vou apresentar. Igual eu venho falado aí sempre, que vai ser uma nova versão, vai ser a minha melhor versão. E a Aline e o Braguinha viram aqui hoje, né? Pessoalmente, em primeira mão, que eu vou estar mostrando aí para vocês. Um pouquinho do físico, sem dúvidas, a minha melhor versão. Vou apresentar um trabalho digno de um Olímpia nos palcos do Arnold Brasil. É característica do seu físico, né? Ter a muscularidade mais chamativa, digamos assim. E a gente pôde perceber do Olímpia pra cá o quanto você suavizou o seu físico. Você conseguiu suavizar ainda mais, deixar uma linha de cintura mais fina. E conta pra gente o que você tem feito, né, as estratégias, o que você mudou do Olímpia pra cá que você conseguiu suavizar ainda mais o seu físico. Então, a questão de linha de cintura, agora nos últimos meses, na verdade, nessas últimas 6 semanas, eu passei a fazer LPF 2 vezes ao dia, que foi algo que fez muita diferença no contexto geral, assim. E eu conseguindo afinar a minha linha de cintura, acaba que dá aquele formato de ampulheta no físico, que é o que os árbitros pedem, que é um superior com massa muscular, uma cintura fina e o inferior bem desenvolvido. E as estratégias, assim, a gente continua martelando, né, incansavelmente em posterior e glúteo. Tô sem treinar quadríceps já não sei quanto tempo, acho que tem mais de anos já que eu não treino quadríceps, porque ele já tem um volume muito grande para a categoria. E aí agora a gente está trabalhando literalmente nos detalhes do físico, né? Lapidando mesmo. Como os árbitros falaram, eu não preciso mais construir nada. Agora é só mesmo trabalho ali de lapidar o físico e subir cada vez melhor, que é o que a gente tem feito. E a cada campeonato a gente vem trazendo uma versão ainda melhor da Rayane. Sim, e você comentou comigo nos bastidores que você tirou alguns exercícios de inferiores, mas que você recrutava muitos braços. Exato. Pra poder não forçar tanto e conseguir suavizar. Conseguir diminuir o superior. A gente tirou o terra, né, que era um exercício que eu tinha muita força no inferior e acabava que eu pegava muito peso aqui no braço. E o stiff também, eu continuo fazendo stiff, só que agora bem mais levinho, né? Não é aquele stiff super pesado, exatamente para não sobrecarregar ali. Porque quando a gente tem uma predisposição a desenvolver certo músculo, ele vai desenvolver mesmo que seja pegando uma barra. E eu parei de fazer a escada também, por conta de corte de perna, né? Aprofundar muito o corte. E foi isso, as estratégias aí. Arroz, tilápia. Olha como é que tá mudando as coisas. Tá mudando arroz. As coisas. Olha só. Olha isso. Quanto de arroz tem aí? Tem 150 gramas de arroz, pré-treino e pós-treino 250. Nossa, mas esse coração tá muito generoso. É raro, mas acontece. Todo mundo que chega aqui estranha, né? Comendo arroz. Nossa, é que ela só fritando. É. Na preparação do rito. É que falta 5 dias. Não, eu fico vendo o que a Débora come. Em um dia, é o que eu como um mês de caloria, gente. Não, de carbo alto, ela come, você come bastante, bastante. Né, ela? Eu como bastante.
bastante. Agora eu tô numa fase assim, a gente vai fazer 3 dias 0 carb, mas a gente usa um pouquinho de gordura, mas só pra não deixar o físico esvaziar muito, depois carb up, né? Daí no carb up eu como bastante. Geralmente bastante, a gente faz 3 dias de carb up. Bastante também. Você fala quantas gramas de arroz, assim, 300 gramas. 300, 350. Por refeição? Por refeição. É igual o carb up de bodybuilder. Você viu o vídeo que ela postou no dia dela, de carbo alto? Vi, então nesse que eu comentei, O que ela comia um dia de carbo alto, gente, as calorias que eu como num mês. Sério? Tá bem cheio, dá aqui umas 3 mil calorias. Pegou a dieta do bof lá? Em off é quase. Eu chego mais ou menos umas 4 mil calorias. Disputa pra quem come mais, né? A gente gasta horrores no mercado.